Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo mostrando a minha coleção de bonecas LOL. Tenho essa daqui, que foi a minha primeira. Ela se chama Fanini. Tenho essa daqui, que é a It Baby. Tenho essa aqui, que é a Hoops. Essa, que é a Curious Quitty, que é mais chamada de Alice no País das Maravilhas, né? Essa aqui, que é a Bombom. Muito linda, não é? Tem essa daqui, que se chama Dollface, ou também conhecida como a malvada do filme dos Dálmatas. Tenho essa também, que se chama Cozy Baby. Tenho essa, que é a Miss Pink. Olha que coisa mais linda. Uma mais linda que a outra, né, gente? Estou encantada. Tenho essa, que é a Prankster. Prankster. Toda coloridinha. Tenho esse aqui, que é a gatinha. Tenho essa daqui, não quer dizer que é a gatinha, que é da LOL Pets. Tenho essa daqui, ó. Tenho essa, que é Sugar Queen. Ela é rara. Pra quem não sabe. E agora eu tenho as Little Sisters pra mostrar. Tenho três Little Sisters. Essa, que é a Midnight. Essa, que é a Lil Diva. E essa, que é a Lil Shirt. E essa daqui, pessoal, eu esqueci o nome dela. Eu vou procurar aqui e já volto. Voltei, gente. Lembrei o nome dela. O nome dela é Center Stage. Olha. E eu tinha esquecido também de falar o nome da gatinha. O nome da gatinha é Super Kitty. Como se fosse uma super gata, né? Porque ela é da super-herói, né? Então é Super Kitty. Super Kitty. Então foi esse o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Clique bastante no gostei. Se inscreva no canal. Ative o sininho de notificação para ficar por dentro das novidades, né? E compartilhe o vídeo com os amigos de vocês para ajudar na divulgação. Ah, e eu também vou estar mostrando para vocês nesse vídeo os dois charme fish que eu tenho. São esses aqui, ó. Esse perfumezinho. Ó. Tem até cheirinho. E esse croissantzinho. Olha que lindo. Tá vendo? São os dois charme fish.
Então foi esse o vídeo, pessoal, mostrando todas as minhas LOLs que eu tenho. E os meus dois Charme Face, que eu também mostrei. Então, se vocês gostaram, clique no gostei, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, né, pra estar por dentro das novidades, compartilha com os amigos de vocês. Então, é isso, pessoal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!